Muito boa tarde! Hoje é dia 26 de agosto, hein? Agora são 16 horas mais 3 minutos. Essa é a Rádio Nova 15, a sua Rádio TV. Estamos entrando no ar com o programa Trocando Ideias. Eu sou a Mariana Meneghini e nós ficaremos juntos até as 17 horas, tá bom? Eu acho melhor a gente encerrar. Aí, agora sim, vamos que vamos. E nós ficaremos juntos até as 17 horas, tá bom? Até lá você pode mandar sua mensagem, a sua participação pra cá, pra gente bater um papo, pra gente conversar juntos, hein? Anota o nosso WhatsApp pra você mandar a nossa mensagem. É o 19 99968 1515. 99968 1515. Pode mandar também sua mensagem através do nosso site, é o www.nova15.com.br. E gostaria de dar meu boa tarde para ele, Marcos. Oi, Mari, tudo bom? Tudo bem, você? Bem, graças a Deus. Então tá joia, boa tarde, Elaine. Boa tarde, tudo bom, Mari? Tudo, e você? Bem também. Então tá joia. Eu vou apresentar então para vocês quem é o nosso convidado de hoje, tá? Hoje nós temos aqui uma presença ilustre. Ele é mestre de capoeira, produtor, é músico percussionista. Ele é casado com a Elaine Teutônio. É a cantora que é super famosa aqui em Piracicaba, hein? E ele está aqui, a Elaine está aqui junto com a gente hoje também, para a gente bater um papo junto, tá? Eles também têm o Mini Marquinhos. Seja bem-vindo ao Trocando Ideias. Marcos Farias, também conhecido como Mestre Marquinhos. Isso aí, uma boa tarde. Boa tarde a todos aqui na Rádio Presente. Boa tarde, vocês estão assistindo aí. E vamos lá, falar um pouco da nossa cultura, nossas raízes e tudo mais. É, isso mesmo. Que bom que vocês vieram. Até porque a gente precisa terminar aqueles assuntos que ficaram do nosso último encontro, pois né? É, né? Puxa vida, ficamos com tanto assunto pendente que eu falei, não, eles têm que vir de novo pra gente bater papo e a gente colocar tudo que ficou faltando na pauta em dia, tá? E eu não posso deixar de começar perguntando, né? De quem que o Marcos é filho? Você é filho de quem, Opa, Marcos? Opa, eu sou filho do meu mestre de capoeira, que é o mestre Walter. Daqui a pouco vai estar assistindo aqui com a gente também. Já mandei pra ele. Um abraço pro meu pai, meu mestre. E tudo vem dele. É, e ele tá muitos anos, então, na... Sim, meu pai desde 76 na luta aí com a capoeira, né? É, que bacana. Desde jovem. Então você tem aí já suas influências já no... Sim, desde pequena, na verdade, desde quando nasci, né? Já posso já nasceu, já na... Um... Lógico. Então, beleza. Na verdade, assim, quando meu pai... Minha mãe foi para ter a gestação minha no hospital, né? Minha mãe, a dona Cristina também, um beijão para ela aí. Aliás, para toda a família, os irmãos, os sobrinhos, tios e amigos. E aí minha mãe, né, foi lá, tava no hospital lá, pronta para me nascer. E meu pai na roda de capoeira na Rua do Porto. Ah, então você já literalmente nasceu... Na capoeira. Isso, e aí meu pai, né, recebe a notícia, porque naquela época não tinha celular, não tinha nada, né? Minha mãe tava de boa em casa, até então tava nos preparativos, mas ainda, né? E meu pai foi pra aula de capoeira e falou, ó, qualquer coisa, você manda alguém me buscar. Me avisar. E aí chegou lá uma... É considerado também como tia, né? Uma amiga da família, né? E chegou lá e falou, Walter, seu filho vai nascer. Vamos embora! Foi pro hospital, hospital da Cana. E aí, chegou lá, meu pai não pôde entrar, por causa da roupa de capoeira. Ah, ele então, tava... começou aí já meio que o preconceito, né? A Sim. militância minha dentro da capoeira. Porque a capoeira foi muito perseguida e tudo mais, Sim. até a liberação dela. Até hoje ela é perseguida, né? Por movimentos políticos, policiais, que não, que a gente fala assim, né? Os que não são profissionais. Recentemente Sim. aconteceu episódios aí com a questão da capoeira, capoeirista sendo agredido, né? Então... Aí já no hospital. Então, já começou ali essa barreira. Aí, né? Mas nós vamos falar de tudo isso. Você tem mais irmãos? Tenho. Vamos lá. Quantos? Vamos quem? Lá. Vou começar pelo meu irmão falecido, tá. que é uma referência para mim, o Borracha, né? Que é o Walter Farias Júnior, que é o primogênito do meu pai.
né? Na época era bem companheiro dele, né? Quando vivo. Sim. E tem meu irmão, o Vaguinho, depois meu Vaguinho, que é o contramestre Vaguinho também, grande referência na capoeira Piracicabana. Meu irmão, a gente aprendeu muitas coisas junto, até hoje. Sim. Me ensina também. Depois tem a Bel, contramestre Bel, né? Que é a Isabel, minha irmã. Que legal! E a mais família novinha, toda. A Maria Helena. Que com certeza vai entrar também já na tá, Lina, já? Já tá. Já. Ah, não ia ter como ficar de fora, né, Elaine? Família toda, assim. E, aliás, meninas que cantam, jogam, coisa linda de se ver, referência pra mulher na capoeira aqui na cidade e pro mundo. Sim, né? Claro, é exemplo aí que vai pra todos, né? E você, então, nasceu aqui em Piracicabana. Seu pai também é Piracicabana, seus pais? Meu pai, barbarense, né? Uhum. E minha mãe, Piracicabana. É. E aí ele veio pro lado dela. Sim, sim. Meu pai, ele vinha visitar muita cidade aqui, né? Questão de trabalho e tudo mais. Daí e conhece? Acabou conhecendo toda a galera da cultura negra, né? Que já militava na questão da capoeira, os bailes. Sim. E tal. E aí conheceu minha mãe morava na época na usina Costa Pinto. Uhum. E aí eles já foi frequentando a casa e já foram se mudou pra cá. Veio pra cá, migrou. Ah, que gostoso. Já é um Piracicabano, filho. Né? Ah, ontem eu tava falando, o José Roberto de Gaspar, ele falou: se você já comer a pamonha, comer o pastel, tomar um caldo de cana e ganhar um carinho da Madalena, você é Piracicabano. Ele falou, ele falou ontem, ele falou, não tem como, é declarado, é oficial, já vira Piracicabano. Tem isso. E aí, como que a capoeira, já falou, né? Entrou aí na vida sua devido ao pai que já participava. E aí, desde muito pequenininho, você já acompanhava ele? Isso, já de nascimento, a minha casa foi muito, né, capoeirista, né, dessa questão. E depois eu inicio, assim, com meu pai dentro de casa ali, ele já vai treinando, vai forçando a gente a fazer os movimentos, né? E mais oficial mesmo, seguir aulas e tudo mais, foi com 5 anos, né? Daí já tem mais uma noção, isso, já ali, dá pra ir. Meados de 92, 93, por ali. Olha que legal. E uma pessoa para ele virar um mestre, é quanto tempo de estudo? Então, é muito subjetivo essa pergunta, porque assim, vem muito da dedicação do aluno, né? Então, normalmente, os alunos entram sem essa expectativa de formar um mestre capoeira, né? Vai lá pra praticar, né? Como um hobby, às vezes, e tal. E aí vai gostando, né? Que acaba fazendo da capoeira sua profissão, uhum. Né? Então, tem gente que demora um pouco menos, um pouco mais, mas tradicionalmente, assim, uns 15, 20 anos, assim, de prática, você se torna mestre. Ah, olha que coisa! É. Então, você foi um mestre muito novo, né? Sim, sim, porque por essa questão de berço, né? Então, já iniciar os trabalhos na capoeira desde os meus 15 anos, já dou aula em clubinho, na época, o antigo clubinho, na escola, né? Já fazia alguns movimentos ali. E levar mesmo a sério uma turma, comecei com 19, 20 para 20 anos, né? Quando me dá a minha formação de mestre ali, né? O mestre, a palavra mestre, ela vem de professor mesmo ou não? Ela tem... na verdade a gente tem, dentro da capoeira, tem várias pessoas que faz, né, o seu segmento ali, da sua forma, né? Então hoje, o que eu sigo a gente faz, né? A primeira pessoa se torna um instrutor, um estagiário. A primeira coisa, formato. Quando eu entrar, eu vou ser o quê? Se eu aluno. Entrar? Aluno. Aluno. Aí você fica aluno por uns 3, 4 anos até pegar a sua graduação, vamos dizer assim, a sua primeira graduação avançada. Né? Uhum. Então aí você já começa a despertar interesse em aula, acompanhar um pouco mais as rodas de capoeira, né? E aí depois começou a dar aula, um instrutor, né? Um aluno formado, até o professor, que aí já vai estar caminhando ali para mestre. Para mestre, olha, tá bom, vai aprendendo. E você, Elaine, você tem vivência na capoeira também? Sim, na verdade eu tenho a vivência antes de conhecer mestre Marquinhos, que eu participei do Acane, né? Que é o grupo em que eu começo até meus estudos musicais. E ali tinha trabalho de dança afro, capoeira, só que eu começo bem tímida ali mesmo. Depois eu faço aula, quando eu tô com meus 20 anos, ali com o mestre Vandeco. E aí, mas levar realmente o estudo, dar continuidade, aí quando eu conheço o mestre Marquinhos, né, então... Aí é um intensivo. Aí na primeira turma, realmente, que a gente forma ali no primeiro de maio, que é onde nós moramos,
Então, desde ali, que daí eu já tô junto ali, são 7 anos, realmente... Acompanhando firme ali. É, firme, dedicando tanto na prática, principal realmente a parte musical, e nos estudos mesmo, né? Nos estudos, sim, na pesquisa, então a gente tem todo esse trabalho. É, que legal, ó, tá vendo? A Elaine também tá ali do lado. E aí, você é mestre e dá aula onde? Tá, eu já tive vários trabalhos dentro de Piracicaba, uhum, né, até me consolidar mesmo, né, morando hoje com a Elaine no bairro 1º de Maio. Hoje a gente dá aula ali, né, tem a nossa matriz mesmo, minha, que é no centro comunitário ali, no, de trás de casa. Sim. E tem outros espaços, por exemplo, escolas, né, escola de ensino infantil, Florescer, aí a gente tem outros projetos que a gente vai desenvolvendo, então vai... dando oficinas, uhum, e tudo mais, mas hoje o fixo ali é no 1º de Maio mesmo. Então, assim, por exemplo, se eu quiser fazer uma aula de capoeira, que, né, eu moro lá em Santa Terezinha. Sim. Aí eu falo assim, não, eu quero fazer aula com o mestre Marquinhos. Aí como é que faz? Você me encaminha para um desses lugares? Ou é que nem escola que a pessoa faz uma aula particular? Não, assim, hoje, assim, seria, né, ter que ir até o centro comunitário ali. Mas, uhum, depois, por exemplo, por questão de logística, de espaço, de repente, pode fazer até em um espaço mais próximo que eu indique outras pessoas também. Até meu irmão, que é de lá, tudo. Entendi. Mas falar, não, eu quero seguir esse segmento, a sua filosofia, né? Aí teria que ir lá mesmo. Viu? E como é que é, assim, qualquer pessoa começa... Já assim que nem eu não sei nada. Eu tô aprendendo agora. Aí eu vou lá no espaço onde você dá aula. Tem turmas por níveis? Sim, né? Sim. Não chega todo mundo junto. Até antes da pandemia, porque eu não cheguei a voltar, apesar de estar liberada em, uhum, a área agora, mas eu não voltei. Lá a gente tinha três horários, né? A gente fazia o infantil, né? O iniciante jovem adulto e o avançado, né? Jovem adulto. Tá, aí ele já vai do iniciante, já, aí a segunda parte que a pessoa, daí ela passa para o avançado, aí isso? Passa para o avançado, com dois ali, um ano e meio de capoeira, já pode, já vai... tá pronto para seguir o avançado. Aí uma aula quantas vezes por semana? São 2 vezes por semana, né, com a possibilidade de ter mais particulares, daí a gente vai combinando conforme a pessoa, a necessidade. Se ela tiver dificuldade, aí você dá um suporte, isso, ali para ela continuar, exatamente, com o grupo. Isso. E quantas horas por dia? Chega a dar uma hora e 10 por aí. Entendi. E quem são? Aí você falou que as suas referências, no caso, é seu pai, que, sim, é um mestre. Como que chama o pai mesmo? Walter. O Walter, mestre Walter. E quem são as outras referências que o mestre Marquinhos tem? Olha, hoje tem, assim, bastante. Mas o que eu gosto, assim, de seguir uma relação, né, que a gente vem já dessa raiz, né, que era o meu pai, a gente fez parte já do grupo Cordão de Ouro, que hoje é um dos maiores grupos de capoeira do mundo. É. Né, que então tem o mestre Suassuna, que é um das, uhum, minhas grandes referências. Sim. Né, vários alunos deles também que me formaram nessa... Nessa caminhada minha, foi trocando, sim, os meu cordão, tudo. E depois também tem o Mestre Barrão, que, tá, atualmente a gente até conseguiu uma entrevista com ele, né? Sim. E aí depois vem os mestres mais antigos, né? Também o Mestre João Grande, Mestre João Pequeno, Mestre Pastinha, Mestre Bimba, né? Que são os mestres que começaram ali com essa questão da capoeira, né? Dando aula em quatro paredes, assim, vamos dizer. Uhum. E essa questão dos cordões, quantos são e como é que é? Se tem uma pessoa que vai muito bem ali, você fala, não, esse aqui, uhum, já dá para passar de fase ou não tem que fazer o tempo certo? Sim, a questão do cordão, né, é um método que a gente adaptou, né, para ficar um pouco mais claro e objetivo a questão da idade da pessoa dentro da capoeira. Então, hoje a gente, na nossa associação, que rege, a gente faz as cores, né, o cordão, as cores da bandeira, né, como cores do grupo, sim, aqui, do desenho do grupo. E são 12, 13, 14 cordas. 14 cores diferentes que a pessoa cores. Vai passando, isso, até virar o mestre. Isso, ela começa com as cores iniciais, né? Verde, amarelo, azul, depois vai misturando, verde, amarelo, e aí vai até chegar no branco. Ah, e o branco é o... Isso. O mestre. Master, é, olha que legal. E o instrumento, só tem o berimbau, é isso? Não, o instrumento, ele se inicia, né, com essa questão de toda a geográfica da capoeira dentro do Brasil, essa, uhum, questão da vinda dos escravos para cá, né? Isso, então, vamos falar disso, eu quero começa saber. Começa toda essa questão de percussão mesmo, batuque, né, tudo mais.
Então começa ali com as percussão, né? E o berimbau, ele é um instrumento, apesar dele ter a corda, né? Sim. Ser considerado também um violão, né? Como um instrumento de corda, como violão. Ele é um instrumento percussivo, porque você precisa bater nele para tá fazendo som. Você pode tirar som de outras partes dele também, não só do arame. E aí, lá na África, já tinha essa questão do berimbau, mas de outras formas de tocar, né? Essa forma que os capoeiristas tocam é original da capoeira. Então, podemos dizer que o jeito que o berimbau que a gente toca na capoeira é o jeito oficial nosso. É o certo, vamos isso. dizer assim. Né? Não vamos dizer o certo, mas que foi adaptado e trazido para cá. Para o Brasil. É, para o Brasil. Então, o berimbau que a gente fala, o berimbau de barriga em alguns lugares, né? O urucungo na África. Sim. Né? Então, tem um monte de nomes aí para a gente agregar a questão desse instrumento maravilhoso. É, depois você vai me explicar certinho. Eu queria saber como que a capoeira... Como que... É, o porquê chama capoeira... Vamos lá, por que que chama? Capoeira, ela vem do nome mesmo, né? Na questão da mata, né? Uhum. Quando os negros escravos ali fugiram, então tem a mata grande, né? Mata alta, o capoeirão, né? Mata uhum. baixa, capoeirinha, então ficou ali, né? Essa troca aí de... Tem a ver com o tamanho do coisa ou não? Não, não. O tamanho do berimbau, ele é mesmo de gosto, né? Então... hoje eu coloco ele mais com 7 palmos, né? Sempre meço, que é a altura do meu queixo, né? Então, aí, menor, pode ser maior, não tem problema nenhum. Uhum. Né? Não tem, assim, uma oficialização. É igual o violão, tem violão mais pequeno, violão mais... Entendi, é a gosto do... Isso, é a gosto do cliente. Do freguês. Assim. E aí eu queria que você falasse mais um pouco da história da capoeira aqui, né? Uhum. Como que ela veio parar no Brasil, como que ela era lá na África, como que era? É, na verdade, assim, eu costumo dizer, né, como muitos filósofos, muitos estudiosos da capoeira aí que a gente estuda nessa área, eles dizem, né, que a capoeira ela não é africana, ela, vamos dizer assim, engravidou na África e foi nascer aqui no Brasil. Uhum. Então ela é criada por filhos de negros africanos. Certo. Né? Então, através do quê? De danças que eles já tinham, de movimentos, né, que eles já faziam dentro da África. E quando vem para cá, né, os filhos desses, né, traficados, né, eles começam a criar a capoeira na questão da resistência e disfarçar ela como uma dança ali nos momentos de opressão. Entendi. E aí eu fui pesquisar, né, a capoeira... Ela é um esporte? Ela é uma dança? O que é? O que define a capoeira? Ou ela é um pouco de estudo? A gente fala assim, é uma mistura, uma agregação de tudo isso, porque ela nasce nessa questão da resistência, né? Então, como luta, né? Uhum, então, um momento ali para decidir entre a vida e a morte do negro ali, né? Contra os feitores. E depois, ela já dentro dos seus terreiros, né? Então, ali já transformava em dança, quando eles, né? Estavam fazendo, treinando, vamos dizer assim, uhum. os feitores chegavam, né? Então eles já faziam ela ali em dança e foi agregando essa questão da instrumentação, que hoje tem que ter um ritmo para se jogar. Sim. Né? Então ela é considerada uma dança também, né? E aí ela vem agregando hoje, nos tempos atuais, que é essa questão de conquistar políticas públicas para a capoeira, né? Então na década de 40 já, né, o atual presidente vai lá, oficializa a capoeira, porque ela era... proibida no Código uhum. Penal, né? Então, não podia fazer capoeira, é uma lei da vadiagem, né? Também a gente fala também. Então, hoje, assim, a gente continua lutando, né, por essas questões políticas públicas. E aí, ela é consagrada, então, como um patrimônio brasileiro, nacional, né? Sim. E também um patrimônio da humanidade pela Unesco. Olha. Então, você vê a conquista. E aí vem a questão também do desporto da capoeira. Que é a parte, né, de competições, que o pessoal já faz ali uma capoeira mais pro lado do Mestre Bimba, regional, mas isso pro esporte. E aí a Secretaria, né, de Esporte considera então a capoeira como, né, esporte. E depois vem também, agora a gente tá nessa luta também para a capoeira ser integrada dentro das escolas, né, através da leis, né, que Sim. a gente já tem, que obriga o ensino da cultura negra dentro das escolas, e a capoeira está sendo inserida nisso também, e além dela ser também uma questão social, que a gente trabalha com as crianças, né, com pessoas de menor acesso, de menos acesso a todas as questões, então a gente leva isso, né, que a capoeira saiu disso, né, saiu Sim. da comunidade, então tem que manter ali, manter né? ela manter ela ali, agregar as pessoas.
Certo? Olha que legal. É uma aula aí, um mestre dando aula, né? Não podia ser diferente, né, Elaine? Agregando muito conhecimento pra gente. Eu particularmente, assim, ouvi falar muito, mas pouco sabia. Sim. E hoje vou sair daqui com muita coisa boa dentro de mim, com uma visão fantástica da capoeira. E como diz um amigo nosso aqui, né? Sempre quando a gente troca ideias, cada um sai com duas, né? Exato. A gente sempre aprende muito quando a gente está conversando com as pessoas, sim, né, Elaine? É muito bom isso, né? É muito rico. E vamos ver quem que são as pessoas inteligentes que estão acompanhando aqui a gente e agregando mais conhecimento na vida e que podem compartilhar mais conhecimento com a gente, né, Marcão? Vamos dar alô, alô? Alô, alô! Alô, alô. Vamos ver quem que tá aí? Elaine, que tá mais ali atenta, eu tô no Instagram também. Isso, então, olha lá. Vai... O José Roberto de Gaspari falou, boa tarde, Mari. Boa tarde, Mestre Marquinhos. E boa tarde, Elaine. Boa tarde. Alá, o Guina Campos. Boa tarde, Mari. Boa tarde a todos. O Joselias Teotônio tá aqui. Meu Teotônio. Sogro, ah, que legal. Boa tarde. Que lindo, tá acompanhando aqui com a gente. A Vanessa Moraes, boa tarde, seus maravilhosos. Boa tarde, Vanessa, sua linda. É, tá aqui acompanhando com a gente. É, o Walter Farias. Ah, meu pai. Aí, tá aqui. Ai, seu nossa, Walter, um mestre. Abraço pro senhor, viu? Olha, a gente tá super feliz aqui da vida de saber um pouco da história do seu filho, um pouco da história do senhor. É muito bom tê-los aqui com a gente, viu? Mesmo que... na nossa distância virtual aí. A Maria Cira dos Santos Rocha. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Maria. Ah, o José Roberto de Gaspari tá aqui. O Sumon, eu já falei de Sumon, né? O Sumon sempre acompanha a nossa programação. O Sumon, ele é de Dhaka. Ele tá aprendendo português, aí ele vem assistir a programação da Nova 15 para ficar ouvindo que e treinando. Legal, vai brincando, ele tá sempre na programação, aí ele vai entendendo, ele vai mandando algumas coisas que ele vai entendendo. É muito então bacana a participação dele. Já marca aí, ó, capoeira. É. Já conhecer. Sumon, capoeira, pesquisa aí. Daqui a pouco ele escreve do jeito dele. A Vanessa Pontes, boa tarde a todos. Ah, oi, que Vanessa. Legal. Vanessa, boa tarde, Vanessa. Olha lá, José Roberto de Gaspar, Marcel também. Boa tarde, Marcel. O José Roberto de Gaspar falou assim, e a capoeira tem junto uma carga histórica e cultural da afrodescendência. Existe a possibilidade de uma pessoa... uma pergunta. Existe possibilidade de uma pessoa com PCD treinar? Sim, sim, todo adaptado a gente faz, né? Então, hoje eu tenho um estudo, um foco, estou me formando em educação física, mas a gente já antes tinha um trabalho, né, da capoeira adaptada. Tanto para assim, tanto também para deficiências visuais, tudo mais, a gente faz todos os... Super inclusiva. Super inclusiva. Pode ir que não tem problema, você vai conseguir participar, interagir, não se apegue a isso, não é verdade, Mari? Hoje tem um trabalho muito bacana mesmo em relação ao que é o nome mesmo, capoterapia, né? Uhum. E aí realmente ela é toda adaptada para atender diversas... para atender a todos, né, como a gente fala. Sim. E, então, nessas questões mesmo, sempre adaptando a idade, adaptando também, tem muito hoje capoterapia para fazer em relação à terceira idade. Então, ela está realmente ampliando, né, cada ano, realmente, muitos movimentos que vêm para a capoeira, como a gente, em todas as culturas, né? Muitos movimentos que a gente fica com aquele pé atrás, opa, o que vocês estão fazendo aí? Mas muitos movimentos bacana, ampliando realmente, e principalmente esse lado mesmo da capoterapia. Olha que legal, capoeira para todos, desde os mais novinhos até os mais senhorzinhos. Pode todo mundo participar, não tem contraindicação. Exatamente. Temos um grupo aqui na cidade que tem esse nome, Capoeira para Todos. É, olha lá, tá vendo? Salve, Pastel, a Priscila, são ótimos nessa área também. Olha lá, um abraço para todos vocês, devem estar assistindo ou vão assistir, hein? Olha lá, o Joselias Teotônio falou assim, ó, beijão para Elaine Marcos. E beijo, Vinícius, pai. Que deve estar por aí, hein? O Adilson Nascimento falou, salve para com todos...
Aí, axé, um salve para todos aí com axé. Nambu. Mestre Nambu. Aí, o Mestre Nambu. Olha quanta gente passando por aqui, que legal. Um salve aqui também pro William, pro Jack Brown, pro Miguel, que tá tudo aqui no Instagram. Valeu, rapaziada. Ah, que legal, que joia. E o Jair Michelani Jr. falou, adoro vocês, ele tá lá no IAA. Mandou, sim, então. Sim, sim. Ah, que legal. Salve, mano. É, nós vamos fazer um pequeno intervalo comercial. Fica ligadinho que daqui a pouco a gente tá de volta. Tem muita coisa pra gente conversar. É isso aí. A melhor rádio. Na melhor estação. Nova 15. A sua rádio TV. O ano de 2020 trouxe-nos um desafio sem precedentes. Diante disso, inúmeras medidas estão sendo tomadas para prevenir e evitar a disseminação do novo coronavírus. Uma dessas medidas que vem mostrando grande eficácia e aderência ao redor do mundo são as estações de sanitização. Com ela, é possível garantir a desinfecção de todo o vestuário e áreas externas do corpo ao entrar ou sair de locais onde a saúde é imprescindível. Ideal para escolas, shoppings, hospitais, igrejas, aeroportos ou qualquer outro local que haja grande fluxo de pessoas. Passando pela cabine, é liberado o produto sanitizante e qualquer resquício do vírus carregado em parte externa do usuário é eliminado. Assim, evitando a transmissão às demais pessoas ou objetos existentes no local. Para saber mais, ligue 19-9-9278-3240. 19-9-9278-3240. Eleva Clean, o suporte que você precisa para uma rotina segura. Febre, dor de cabeça, manchas pelo corpo. Dor atrás dos olhos e nas juntas. Se você sentir algum desses sintomas, procure uma unidade de saúde do SUS. Pode ser dengue, chikungunya ou zika. E se sentir fortes dores na barriga, volte imediatamente à unidade de saúde. Pode ser a forma grave das doenças. Não dê folga para o mosquito da dengue. Ministério da Saúde. É o governo federal trabalhando para o Brasil avançar. Com mais de uma década atuando no mercado, o posto de lavagem Fercar Automotivo Estética Center é especialista no ramo de lavagem diferenciada e preparação do seu veículo para venda. Realizamos lavagens de bancos e carpetes, polimentos, cristalização ou vitrificação da pintura, utilizando equipamentos modernos e produto 3M. Então, se está pensando em vender o seu veículo sem ser desvalorizado pela estética ou fazer aquela limpeza geral, a Fercar Automotivo Estética Center é o local próprio para deixar o seu carro. Posto de lavagem na rua Benjamin Constant, número 2185, Piracicaba. Para informações e WhatsApp, 19-984-463-314. Fercar Automotivo Estética Center. A soma de beleza com satisfação. Alto Astral. Maior clima. Nova 15. Aê, estamos de volta com o programa Trocando Ideias. E eu não posso deixar de falar para vocês, né, que o ano de 2020 é um ano aí que tá trazendo muitos desafios aí para todos nós, né? E diante disso, inúmeras medidas já estão sendo tomadas, né, para prevenir e evitar a disseminação do novo coronavírus, né? Uma dessas medidas que vem mostrando muita grande eficácia aí no Brasil inteiro, no mundo todo, né? São as estações de sanitização, tá? Com ela, é possível garantir a desinfecção de todo o vestuário, né? E das áreas externas do corpo das pessoas ao entrar e sair aí de locais onde a saúde é imprescindível, tá? Ideal para escolas, shoppings, hospitais, igrejas e aeroportos. Ou qualquer outro local que tenha um fluxo grande de pessoas aí, né? Passando pela cabine, é liberado um produto sanitizante. E qualquer resquício do vírus que tiver no seu corpo por fora, né? É exterminado aí quando passa nesse vapor d'água. Ontem o Danilo veio aqui e explicou certinho como funciona. E aí, se você tiver alguma dúvida de como funciona, como você faz para colocar aí no seu estabelecimento, você entra em contato com ele através do telefone, que é o 19-9-9278-3240. 99278-3240 e se informa lá com ele vai passar todas as informações que você precisa saber para você ter aí no seu estabelecimento, certo? Eleva Clean, o suporte que você precisa para uma rotina segura. E vamos de mais um alô, alô, Marcos? Alô, alô. Olha aí.
A Simone Sansi tá aqui com a gente. O Pedro tá aqui. É, o Pedro falou que ele é a mãe do Matheus que tá no perfil do Pedro. Ah, tá mandando boa tarde. Também, né? Ah, por falar em Pedro, eu lembrei de alguém. Eu senti falta do João. E o João tá passeando, por isso que o João não veio. A Renata Santos, beijo pro João, viu? Meu sobrinho, ele participa de todos os programas, mas ultimamente ele anda com uma agenda cheia. Então não tá podendo vir. O Felipe tá aqui, Luciana Tsubo, a Patrícia Medeiros, o Allen Miranda, a Viola Piracicabana tá aqui com a gente, o Johnny Batera também. Boa tarde a todos vocês que estão acompanhando. E agora nós vamos continuar o nosso bate-papo aqui com o Mestre Marquinhos e a Elaine. Vamos lá. E para a gente saber mais e mais aí sobre a capoeira, sobre os projetos, porque eles participam de tantos projetos que a gente teve que marcar mais um dia para eles virem falar só dos projetos. Que são muitas coisas bacanas que eles fazem, que eu acho que é muito bom você saber. É, serve para te inspirar, serve para você ajudar, serve para você participar. Então, tem várias formas que isso pode interessar para você, né? E então, eu queria que você falasse para nós, assim, qual que é a importância da capoeira, né? Para as pessoas, quais são os benefícios aí da capoeira? Tá, o primeiro benefício, assim, que eu costumo falar para as pessoas é, primeiramente, a questão histórica, né, da capoeira, uhum. Que ela faz parte... né, da nossa história brasileira, né, então não tem como fugir disso. Infelizmente, o Brasil ele tem esse histórico, né, escravagista muito recente, né, apenas aí 132 anos, então a gente fala bastante isso. Então, a primeira coisa é isso. Tá. Né? E aí, depois, toda essa questão, além, né, de toda essa questão de você praticar um exercício e tudo mais, não, né, não ser sedentário e tudo, ela é um esporte, vamos dizer aqui, um esporte, uma cultura que mexe com o corpo todo, né? Então, até os músculos da face aí a gente trabalha. Então, a capoeira ela é muito completa, né? E além da parte musical. Sim. Né? Que aí você aprende a rítmica, aprende a cantar, aprende a tocar, né? E tudo mais. É muito completa, né? Você pode estimular várias partes do corpo, da mente, de tudo com ela, né? Sim, isso pensando assim no indivíduo, né? Todo que ele ganha. Agora, se você for pensar também, né? Quanto um bairro ganha quando tem grupo, quando tem ali uma academia ali funcionando em relação à capoeira, o que uma cidade ganha também, tanto nessas questões históricas, como também o Marcos falou muito bem, né, que a capoeira, a gente está nesse trabalho de... Ela já tem o reconhecimento de caráter educacional. Sim. Então, agora nós estamos realmente, além da lei 10.639, que fala da obrigação da cultura africana e afro-brasileira dentro das escolas, nós temos também a lei desde 2015, 16, se não me engano, que já fala também da capoeira... quanto à educação. Então, ali já começa, né, um passo para a gente trabalhar. Então, tem algumas cidades que a capoeira já faz parte da grade curricular, tem outras cidades que estão se adaptando. Como não é uma lei, essa não é obrigatória em relação a dar capoeira, então realmente fica nessa sugestivo. Mas nós temos a obrigatória 10.639, que a capoeira deveria já estar integrando também para falar dessa nossa história cultural afro-brasileira. E aí também a gente tem uma luta para transformar, para ter esse reconhecimento, quanto ela também está dentro do desenvolvimento social. Sim. Né? O desenvolvimento social, o quanto ela também está dentro da pasta de turismo, né? De políticas públicas. Então, se você for pensar em quantas áreas que a capoeira... ela consegue também transitar, né, e consegue realmente trazer demandas, né? Então, nós temos muita... A capoeira, ela realmente ela é completa por todo... Do começo ao fim, né? Pela questão cultural, pela questão esportiva, pela questão social. Também, a gente hoje, a gente tem uma... Dentro do FENACAP, que o mestre Marquinhos já vai falar também, temos um trabalho para que ela entre também em políticas públicas dentro da Secretaria de Trabalho e Renda, né? Então, pensando também nessa organização da profissão capoeira, então nós temos realmente um trabalho amplo para poder mostrar o quanto a capoeira
ela realmente pode agregar em diversos setores. Sim, né? Como ela pode estar em todos os lugares, uhum. né? E de uma forma flexível, entrando em cada setor, né? E a questão social é muito importante, né? Porque ocupa a cabeça da pessoa, né? A pessoa tem um compromisso, aprende a ter responsabilidades, isso, né? Eu vou dizer, assim, ela é um... O ensinamento dela é muito rígido, né? Uhum. Não que eu seja rígido para ensinar, mas não, ela é... Vamos falar assim, ela... Tem que ter uma disciplina ali, né? Então, a pessoa, ela começa... Se ela não tem, né, natural isso, ela começa a perceber isso, a desenvolver isso. Principalmente para os jovens, né? Que, às vezes, né, os pais chegam lá, ah, ó, não tem jeito, né? E uhum. a gente vai lá, né, com calma, com a família, conversando também com a família. É muito importante dizer isso também, né? E aí a pessoa se torna um melhor cidadão, uma melhor pessoa, melhor tanto no social, tanto também, né, familiar ali. As pessoas já começam a ter frutos já no começo de uma pessoa melhor. Começa a mostrar resultado depois. Exato. Que começa a ir na capoeira. Ai, você não tem jeito na vida, meu filho? Vai fazer capoeira, você vira gente. Não é verdade, Marquinhos? Não é? Ó, desenvolve mental, aprende... Faz amizade, não falamos das amizades. Você tá se sentindo sozinho? Vai fazer capoeira, conhece gente nova, aprende um esporte, não fica pensando besteira em casa, tem um compromisso de ir lá, aprende a ter disciplina. Olha, só coisa boa. Até nessa questão mesmo do pensar uhum. besteira em casa e a questão do ocupar, né? É importante também a gente falar o quanto a capoeira, ela traz essas reflexões e discussões também, né? Sim. Então, aliás, não só a capoeira, todo o trabalho realmente dentro da manifestação africana, nós temos esse trabalho, nós trabalhamos em círculo, nós temos uma hierarquia em relação à idade, um respeito, né? O senhor, senhora, mas ao mesmo tempo ela é conjunta, todos têm a sua chance, todos têm a sua vez, todos são ouvidos. Temos uma questão assim também de você fazer os alunos pesquisarem, fazer os alunos conhecerem a sua história. Então, na verdade, todo esse trabalho realmente que é feito estimula mesmo para que a pessoa conheça um pouco mais, porque eu acho que às vezes se a pessoa pensa besteira ou às vezes ela está realmente indo para caminhos errados... caminho das drogas, caminhos também de roubo e tudo mais, muitas vezes está ligado à falta do acesso a conhecer outra coisa, a conhecer Sim. outra cultura, a conhecer outros motivos, a conhecer outros porquês também da Sim. vida. Então, porque para muitos jovens, muitas crianças e muitas pessoas mais velhas que acabam também tendo pensamentos pessimistas e tudo mais, às vezes é por falta de alguma informação, de um conhecimento que seja educacional, que seja um conhecimento profissional e que seja até um conhecimento realmente espiritual. Sim. Que a gente trabalha muito em relação à capoeira, a toda a cultura negra, a nossa ancestralidade, né? Isso. Então, isso é uma coisa bem importante também, às vezes... Por aqui, isso, professor Verlaine. Isso ajuda também a pessoa, ela ter um novo olhar do mundo, um novo olhar das coisas que acontecem. Então, tudo isso dentro ali de uma filosofia, dentro realmente de que nós estamos hoje falando da capoeira, mas tudo engloba realmente uma filosofia africana e que a gente gosta muito de falar, né? É isso. Ah, que gostoso, é bom. E eu queria que vocês falassem para mim sobre a FENACAP. Certo, o FENACAP, ele se deu a um sonho antigo já, né, costumo dizer que é um sonho antigo já desde os mestres, né, que vem anterior a mim, o mestre Cosmo, que é um dos principais capoeiristas que representou Piracicaba, hoje já falecido, né, o meu pai e todos os capoeiristas, né, têm esse desejo de fazer, né, um evento que seja sólido ali e agregue toda a capoeira piracicabana e a região, né. Então, aí quando a gente deu a Flopira em 2013, né, a gente já começou, eu já comecei a expressar essas ideias para o grupo, né, e aí a gente foi idealizar, então, o primeiro, né, em 2016. Certo. E aí, esse primeiro, a ideia do FENACAP, né, como o nome já fala, né, Festival Nacional de Capoeira de Piracicaba, né, então a gente começa pequeno, mas a gente já tinha essa ideia de ele expandir, né, uhum. nacionalmente, podendo também ser internacional, a pessoa vindo para cá, mas a gente fala nacional porque é a capoeira do Brasil. Sim. Então... Isso foi muito rico, né, já no primeiro,
Né? Então, todos os capoeiras de Piracicaba aderiram. Ah, na hora o pessoal já... Né? E além de a gente fazer um festival, né? Que a gente trabalha muito nessa questão de políticas públicas para capoeira, né? Uhum. Então, aqui dentro de Piracicaba, a gente tem leis, né? Relacionadas à capoeira, como o Dia do Capoeirista, que é o dia 3 de agosto, né? E também, nessa construção, a gente também desenvolveu, junto a vereadores, né, a medalha de honra do Mestre Cosmo, né, uma homenagem a mestres que fazem parte, capoeiristas, né, ou não capoeiristas também, a gente faz homenagem a 10, cada ano a gente homenageia 10, né, e a gente está conquistando, como a Eliane falou, né, agregar essas questões também, porque, querendo ou não, o profissional da capoeira, né, ele às vezes tem o seu trabalho, né, principal, a sua principal renda, e aí vai colocando a capoeira como sua segunda renda, né, desenvolvimento de um trabalho social, às vezes, e aí depois vai indo até a capoeira, né, o sonho, eu acho que da maioria dos capoeiristas é viver da capoeira, da cultura. Sim. Né, e hoje já, isso é possível já há anos atrás, uhum. Né, e aí a gente está enfatizando isso dentro do festival, né, para que o poder público olhe isso e veja, né. Hoje tem, o pessoal fala bastante sobre essa questão da regulamentação da capoeira, né? Então isso é uma coisa muito que a gente toma muito cuidado de falar, né? Porque não pode ser assim, ter as suas regras e vir de fora para dentro, uhum. Né? Então isso tem que ser construído em conjunto, de que forma vai ser feito isso, né? E não, vai ser dessa forma, né? Então tem que ter essas questões. Então o festival é para isso, além de ter o conhecimento e oficinas, dia a dia, a integração que a gente faz de... o intercâmbio entre as academias, né? Sim. Então a gente tira o aluno ali, por exemplo, na minha academia vai visitar o outro aluno, todo mundo festival vai se conhecendo, né? E agregando também os parceiros de fora, tanto do estado, fora do estado, fora do Brasil e tudo mais, né? Então a capoeira tem isso também, além de tudo que a gente falou, da capoeira é boa, tem essa questão das viagens também que a gente faz. Olha que aí, legal. Né, por exemplo, a minha formatura, ano a ano, né, que eu vou formando o pessoal, vem pessoas de fora e assim a gente vai também no evento deles. Então, a gente conhece o Brasil, conhece o mundo através da capoeira. Olha que gostoso. Que legal, oportunidade de conhecer outros lugares. Isso. Aí, em torno da capoeira, leva... Exatamente. E o FENACAP, esse ano aqui, a gente falou, não vamos fazer, né, por conta da pandemia. Sim. Aí a gente foi vendo toda essa questão da adaptação, das lives e tudo mais, a gente falou, vamos lá. Não, dá para fazer. Vamos botar em prática e vamos fazer. E o FENACAP, esse ano, ele conseguiu abranger, né, o mundo todo. Então, a gente teve lives com pessoas da Alemanha, né, brasileiros que estão na Alemanha. Sim. Né, teve live com pessoas que, por exemplo, o mestre Barrão, né, que a gente dificilmente, às vezes, a gente ia ter um acesso de trazer ele para cá, em relação de recursos e agenda e tudo mais. Né? Então, de lá de Recife, estava falando com a gente. Tão presente. Né? E aí, estavam presentes. Então, foi um evento assim, maravilhoso. Né? Grandes referências, como o mestre Suassuna, a gente conseguiu trazer também para a live. E você vê que se não fosse pela pandemia, talvez nunca tivesse. Exatamente. Uma aí a gente já falou, né? Vamos agregar isso. Ah, pós-pandemia, vai ter que ter ali um momento online também para a galera trocar um dia ideia ali para levar para todo. Para juntar todo mundo, né? Isso. E o FENACAP, ele nasceu dentro do Afropira, isso? Isso, nasceu dentro do Afropira, agregando ideias de muitos profissionais da capoeira que estavam junto com a gente. Né, eu não vou falar aqui os nomes, mas não sei se a Elane lembra de todos. Vai esquecer de alguém. Mas teve pessoas que, no processo ali do início, a construção do FENACAP, fizeram parte também. Então, como eu falei, era um desejo de várias pessoas, vários praticantes da capoeira, que nesse momento, por a gente tá ali com acesso à prefeitura, com acesso a mais pessoas, então a gente fez um cadastro de todos os grupos que existem dentro da capoeira em Piracicaba. Catalogou todo mundo. A gente foi agregando e aí se deu a construção, que hoje ainda não está fechado, né? A gente sempre está ali, principalmente com os capoeiristas mais velhos da cidade, a gente está sempre em contato, falando, olha, o que você acha de fazer isso, né? Então, a gente tem esse cuidado também. E essa camiseta aí? Essa camiseta aqui é o GACAP, né? É o nosso grupo, né? Grupo Estilo Acrobático Capoeira, né? Vocês podem ver o desenho aqui atrás, tá? Ah, mas ele mostra pro pessoal, dá para mostrar? Vira aqui, isso, desencosta. Só pro pessoal ver. Ah, legal, dá para ver certinho, ó. Bacana, deu para ver, sim. Esse é um grupo que a gente tá já com ele desde 2003, né? Se não me engano. E é um grupo da família,
né, onde a gente já fez parte de vários grupos, né, tanto quando meu pai fez parte da Cativeira, nossa primeira escola ali, sim, depois da Cordão de Ouro, aliás, teve o Beira-Mar também, e aí chegamos até a Guerreiros dos Palmares, onde meu pai, né, se forma mestre, e aí por necessidade mesmo da gente ficar independente e tudo mais, e uma filosofia que a gente tem, né, de levar a capoeira mais um pouco mais acrobática, desafiar o corpo ali fazendo os movimentos, a gente agregou também ao falecido meu irmão, o Borracha, né, que fez uma homenagem. Fez uma homenagem para ele. Ah, que época. Legal, que gostoso. Fala um pouco do Afropira pra gente. O que, que é esse projeto? Tá, o Afropira, na verdade, no início, quando eu já começo a me relacionar com a Elaine, a gente trabalhava, né, no 20 de novembro, né, em novembro, principalmente essas datas, né, eu ia para um canto e ela ia para um outro. Então, nenhum assistia um outro. É. Né, então, e a gente foi vendo que acontecia isso e acontecia o quê? Um esvaziamento dos locais. Né, apesar da gente ter demanda para todos os eventos que aconteciam na época, mas às vezes a pessoa queria, eu quero curtir uma roda de samba da Elaine. Ah, mas vai ter do Juca também no mesmo horário. Então, ficava nessa questão. Não sabia onde ia, isso, né? Falar, e agora? Eu vou perder lá, exato, vou perder aqui, não quero perder ninguém. Isso. Aí, todo conhecimento que a gente tem na área, a Elaine tem um grande conhecimento também na escrita de projetos, desenvolvimento de projetos e tudo mais, tanto é que a gente tem uma empresa de projetos, né? Sim. E aí, a gente pegou, sentou, falou, porque a gente não faz um projeto, né, para a Secretaria de Cultura, na época, e vamos apresentar isso para ela para tentar organizar de uma forma melhor isso e dentro de um espaço só, que é o engenho, né, tanto a questão histórica que ele tem, nossa, né, história, com a cultura negra, sim, né, e aí a gente reúne todos esses artistas, então, fazedores de culturas dentro do engenho, né, quer agregar mais alguma coisa, amor? Na verdade, esse projeto, ele, antes de chegarmos até o Afropira, ele vem anteriormente do projeto onde a gente participava, né, que a gente atendia crianças e adolescentes. E aí estavam acontecendo realmente muito bullying racial. E estava acontecendo muito bullying racial entre todos, né? E todos, até negros, pardos, realmente de pele mais clara, pele mais escura. E aí a gente começou realmente a ter uma conversa com aquelas crianças, e aí a gente começou a notar que faltava representatividade para aquelas crianças ver mais. Isso a gente não notou naquele momento, né? A gente já sabia disso, mas a gente, naquele momento, em 2011, nós adotamos ali um projeto para que a gente mostrasse mais representatividade, mais pessoas negras, de um outro lado, de que a gente estava realmente adaptado a ver na grande mídia. Sim. E até com acesso mesmo à internet ainda faltava, né? Então, quando você vê o funk, ele vem muito da questão também do povo negro, mas os que chegam até a mídia são brancos. Então, é muito disso que acontece, de pegar realmente a nossa cultura, e realmente nada contra, né, os brancos que realmente adotam a nossa cultura e lutam pela nossa cultura, mas o espaço dentro da mídia realmente favorecia somente os de pele branca. E aí faltava realmente até nesse contexto, que era do povo negro. Então a gente começou a fazer um trabalho bem ali, centrado, amigos ainda, não tínhamos nenhum relacionamento. E aí a gente começou a trabalhar ali, e o trabalho foi ficando tão bacana, não conseguimos passar para todas as crianças realmente, mas a porcentagem estava muito linda, de crianças realmente conhecendo melhor a sua cultura, porque nós também temos uma discriminação em relação à cultura negra, a marginalização tanto da capoeira como tudo que é da cultura negra, principalmente a nossa religião. E aí então a gente começou a trabalhar em cima disso, para as crianças conhecerem. E aí a gente foi vendo, e estudando mais, lendo mais, a gente foi também vendo como isso era nível até em muitos adultos, né? E aí a gente foi ampliando, e a nossa vontade ali, então, minha mãe é muito da área da política, né? Então, politicamente, a gente, o acesso foi ali realmente conversando com ela. E aí ela foi indicando o que a gente poderia fazer, né? Então, a gente foi conversando com um, conversando com outro, até a gente chegar na conferência de cultura da, sim, cidade, né? Que a gente foi participar e tivemos o acesso com a secretária Rosângela Camolese. E aí, conversando com ela,
Aí ela falou que realmente já era uma vontade que ela tinha, mas era uma demanda também que tinha e precisava de pessoas para assumir. E pegar a firma ali, né? E aí, nós dois falamos, não, vamos embora. Então, daí a gente começou a correr atrás de outras pessoas também que a gente já sabia do envolvimento, já sabia também dessa militância. E aí foi crescendo. Então, em 2013, a nossa ideia, quando a gente chega até a Conferência de Cultura, foi em 2013. Então, a nossa ideia era o quê? Organizar todo o pessoal, vamos pegar as demandas. E para fazer em 2014. Entendi. Mas daí, com a secretária, realmente... Já com esse interesse aval, de fazer. Né? E a gente se organizando. E aí a gente, tanto é que a gente parou muitos outros projetos para dar sequência ali. Sim. E aí a gente viu que daria para fazer no próprio ano mesmo, 2013. Então, não, vamos fazer agora, então, que aproveitar que dá. É. E aí nesse ano a gente conseguiu, então, pela primeira vez, era cerca de 300, 400 artistas. Trabalhando no mesmo espaço, no mesmo dia, dia 20 de novembro, sim, desde meio-dia até as 10 horas da noite, às 22 horas. Então, cada um realmente ia apresentando um pouco do seu trabalho. Na época, ali eram 10 espaços, né, que a gente tinha ainda diferenciados. E aí a gente conseguiu levar ali 3 mil pessoas. Caramba, que legal! A última edição que a gente trabalhou, a gente conseguiu levar 25 mil pessoas. Caramba, muito! Só superando! É. Que bacana! Então, é um projeto maravilhoso, que, como a gente sempre fala, né, em relação às ancestralidades, ganhamos esse presente, sim, de dar os primeiros passos, mas é de toda a comunidade negra aqui da nossa cidade. Ah, né? Que bacana, que legal. Então, nosso tempo tá acabando. Ai, meu Deus. Eu fico aqui, nossa, eu preciso falar disso ainda. Ai, meu Deus, tá acabando o tempo, eu não falei disso ainda, vou ter que marcar outro dia. Ah, viu? Você não vai tocar pra gente? Vamos tocar, vamos cantar. Deixa eu só explicar aqui também no começo que eu falei em relação, né, sobre uma violência policial que um capoeirista sofreu recentemente. Sim, sim. Mestre Nenê, né, um grande detentor da capoeira, sim, um griô da capoeira, né, que leva a capoeira na Praça da República, né, de Mestre Ananias. E em frente à sua casa, com seu filho no colo, né, uma agressão policial, né, sendo suspeito e tudo mais. Aliás, já fica aqui, né, o meu repúdio, né? Sim. Se é negro é suspeito, se é suspeito é negro. Então, a gente fica... Aproveita também esses espaços para falar, né? Sim, claro. Entendeu? Então, tá aqui a nossa nota, tá de feito, também. Né? Você vem um pouquinho mais para trás, só para o pessoal ver na câmera. Não pode ir mais. É que eu fico olhando para lá, eu fico aqui, ó. É, para o pessoal ver você. É. Fechou. Então, vamos lá. Vou fazer uma, depois a Helena faz outras. Quer fazer? Pode ser? Então, vamos lá, então. Ah, eu vou fazer uma música aqui, né? Da grande referência que você tem aqui, do Mestre Barrão. Que remete também a toda a história da capoeira, tá, aqui. Vamos contar a história de um negro guerreiro aqui. Tá. E só falando, né, o Mestre Marquinhos falou, o Mestre Nenê, ser um griot. Então, griot, no dialeto africano, realmente é o senhor, né, o sábio detentor de todo conhecimento, porque o nosso conhecimento africano foi muito da oralidade. Sim. Né, então, e aí, como a gente fala, cada idoso que falece, a gente perde uma biblioteca, é uma biblioteca queimada. E isso também que fique também nossa nota de repúdio a todas as pessoas que estão desfazendo ou sem grandes preocupações com os nossos idosos, nossas grandes bibliotecas aqui. Exatamente. Que, infelizmente, por conta da pandemia, são os mais afetados também. Exatamente. Vamos lá? Bora! Quilombola, leleleu, eu sou negro dos manos de Angola, negro na cruz, sou guerreiro, quilombo, quilombola, leleleu, eu sou negro dos manos de Angola, negro na cruz. Fomos trazidos pro Brasil, minha família separou. Minha mãe lá foi vendida pra fazenda de um senhor. O meu pai morreu no tronco, no chicote do feitor. O meu irmão não tem a orelha, porque o feitor arrancou. Na mente travo tristeza
e no corpo muita dor. Mas olha um dia, do quilombo eu fugi, com muita luta e muita garra, me tornei um guerreiro de zumbi. A passa do tempo, pra fazenda eu retornei, soltei todos os escravos e a senzala eu queimei. A liberdade não tá descrito em papel, nem foi dado pro princesa, cujo nome é Isabel. A liberdade foi feito com sangue e muita dor, com muita lutas e batalhas, foi o que nos libertou. Sou guerreiro, quilombo, quilombola, leleleu, e sou negro dos bandos de Angola. Eu sou negro dos bandos de Angola. Ah, que lindos! Adorei. Gente, nosso tempo acabou. Acabou, que pena. Ah, vocês vão ter que vir de novo. Que elas vão marcar toda a quarta, vão deixar certo. Porque daí tem tanto assunto aí, vocês vão falando outras coisas, vai me vindo cada ideia na cabeça, uhum. Falando, nossa, tem que vir um dia só pra falar sobre a cultura negra. Ah, daí tem que vir um dia pra falar. Aí o tempo não dá. Gente, ó, Elaine, muito obrigada por ter vindo. Vocês terem topado vir de novo pra gente conversar. Ai, foi muito bom, adorei. Mestre Marquinhos, obrigada, viu? Obrigada. Nossa, olha, só tenho a agradecer mesmo. Queria que você viesse depois um dia só para explicar tudo, o nome de cada coisinha que eu não conheço. Ai, meu Deus. Ai, é muita coisa que eu queria saber. Vou e vou embora marcar, com... Olha, novembro tá chegando aí, de repente a gente vem uma vez por semana. Ah, então, eu acho que seria ótimo. Porque ó, ainda não falamos que eu queria falar do Dia Nacional do Samba, não falamos da Afroecologia. Ficou para trás. Mas só tenho a agradecer por vocês terem topado, de verdade. Verdade, viu? Eu sei, é um momento difícil para as pessoas estarem saindo de casa para cumprir compromissos, mas eu só tenho a agradecer de verdade mesmo. Estou muito feliz que vocês vieram, de verdade mesmo. Obrigada, viu? Gente, que agradece esse espaço, muito importante para a gente poder falar mesmo da nossa cultura. Ah, valeu. Obrigada, Marcos. Imagina, Marcos. Gente, amanhã não tem programa Trocando Ideias, mas sexta-feira tem, às 16 horas, estou aqui de novo para bater um papo legal com vocês. O Lucas, fotógrafo, vai vir aqui, nós vamos bater papo, falar sobre a história da fotografia, falar como que é a rotina do fotógrafo, o que que eles estão fazendo durante a pandemia, tá? Então fica ligado, sexta-feira tem o Lucas Lopes, fotógrafo, vai vir aqui falar com a gente. Um beijo para você e até mais. Fui! Obrigado, gente. Valeu, mestre Geninho, beijo.